e dois caminhoneiros que foram sequestrados e mantidos em cativeiro na oeste de São Paulo conseguiram se soltar e pedir ajuda. Eles passaram cerca de 8 horas nas mãos dos criminosos. Vamos conversar com o Abraão Ramos ao vivo, que tem as informações desse caso pra gente. Que bom que conseguiram se livrar, mas devem ter passado um susto, né, Abraão? Verdade, Júlia, os dois passaram momentos de muita tensão, foram agredidos, ameaçados a todo instante por estes criminosos. E olha só como tudo aconteceu. Os dois caminhoneiros vieram fazer uma entrega aqui em São Paulo e para não voltar, vamos dizer assim, com os caminhões, com as carretas vazias, eles entraram em um aplicativo em que é possível aí contratar alguns fretes. Nisso, eles tiveram uma oferta ali atrativa para fazer o transporte de uma carga. Porém, ao chegar no local em que supostamente eles iriam fazer o carregamento, eles acabaram sendo surpreendidos, Júlia, pelos criminosos. E aí acabaram por constatar que eles estavam caindo no golpe do falso frete. Eles foram aí extremamente agredidos. Inclusive, este vídeo mostra um momento em que eles são levados para um cativeiro na zona oeste da capital paulista, Vila Jaguar. Olha só, eles descem deste carro preto com as cabeças cobertas, com as próprias roupas. O criminoso indica ali, eles entram neste imóvel. Eles ficaram neste cativeiro por cerca de 4 horas. Em seguida, eles foram levados para uma área de mata, também na zona oeste da capital paulista. Foi nesta área de mata que o bandido responsável ali pela vigilância dos dois acabou aí se descuidando, deixou os dois sozinhos e com isso eles conseguiram escapar e pediram ajuda à polícia militar. Nós conversamos com uma das vítimas, ele contou com mais detalhes como tudo isso aconteceu. Vamos acompanhar. Fomos abordados por uns bandidos, né, e levado para o cativeiro. No cativeiro fizeram várias ameaças, né, com a gente. Levaram para um segundo cativeiro, onde chegou e abordaram, soltaram a gente, né. Tava amarrado, a gente tava amarrado, conseguimos subir um barranco e se libertar e pediu ajuda para um pessoal da prefeitura que estava cortando a árvore e eles levaram nós até a UDP. E lá onde foi, sabe, foi uma salvação. Estava amarrado com a cordinha, aí consegui se soltar e consegui soltar meu amigo e a gente escalou um barranco e até pedir abrigo na rua. É um fato lamentável, infelizmente, a pessoa trabalhando e de repente passa por uma situação como essa, não é mesmo, Júlia? Por sorte, os policiais militares foram acionados e logo começaram a fazer diligências ali na região e conseguiram localizar as duas carretas. Nós estamos exibindo aí as imagens. Olha só, além do prejuízo financeiro, porque esses criminosos conseguiram aí concretizar algumas transações, em média de R$ 5.000, os dois caminhoneiros iriam perder aí os veículos, né? Na verdade, as duas carretas. Olha só o tamanho do prejuízo. Mas graças a essa ação da polícia, as carretas foram localizadas e um sequestrador, um bandido envolvido nessa ação, ele acabou preso. E agora a polícia vai seguir fazendo diligências para capturar os demais envolvidos nesse sequestro. Júlia. Obrigada, Abraão, pelas informações.